nice, but anyway. De novo, velho, o Volant botando marcha. Não, mas foi bom. Enquanto é só na estrela aqui, o grupo não faz pra ver, né? Mas...
muito legal. Também estou sem bateria agora. Está muito ruim o pneu. Eu devia ter invertido bem antes, sabe? Isso aqui não funciona nada, porque a gente tem invertido bem antes da função. Ah, eu acho que não sei melhor essa, né? Deve estar bem próximo agora. Né? 38? Ah. Isso. Não, o Troy é que, tipo, naquela saída, como eu tava... Pode falar. Qual toque? Ah, não, imagina, velho. Ia ser perfeito, velho. Então, o ruim é que naquela hora que tipo, a primeira vez que inverter... Eu entrei muito colado na chicane e acabei tipo, quase rodando na saída da chicane. Isso foi o Tron. Aí, acho que isso aí foi o Tron. Porque, tipo assim, invertendo naquela hora, eu teria, tipo, muita bateria pra passar ele. E com a reta que eu tava, ele não me passava de jeito nenhum. Mas,